A primeira coisa que eu quero que cada um de vocês compreenda é que Deus não está contando com ninguém. Deus está contando com a gente. Preste atenção, Deus está contando com a gente. Se você não servir para glorificar a Deus, Deus vai levantar outros que vão aproveitar o que vocês estão tendo e vai arrebentar. Porque Deus não conta com a pessoa que tem oportunidades e não abraça. E não faz por merecer, não faz por onde, para reverter o quadro da vida dela, para mudar a situação que está vivendo. Então Deus conta com a gente. Agora eu pergunto para você, quem é o diabo? Hã? Quem é o diabo? Todo mundo sabe que o diabo é fracassado, é perdedor, mas o diabo é perdedor, é fracassado, mas se fosse assim, não teria tanto cristão fracassado, vencido pelo diabo. Então o diabo, ele é derrotado, mas ele tem estratégia de guerra para poder vencer a pessoa da fé. Ele tem estratégia de guerra para poder impedir da pessoa que crê em Deus alcançar o que Deus tem para a vida dela. Por exemplo, presta atenção. A Bíblia diz assim: tendo Sambalá ouvido que edificávamos um muro. O que representa para a gente edificar um muro? Quando você toma a atitude de sacrificar, você tem um objetivo. Sim ou não? Sim. Tem um objetivo. Há uns que o objetivo é conquistar a transformação do casamento. Há outros que o objetivo é mudar a vida sentimental. Há outros que o objetivo é conquistar financeiramente. Há outros que o objetivo é o crescimento na vida espiritual. Quer dizer, cada um tem o seu objetivo de edificação, de crescimento para a sua vida. Então, quando Sambalá soube, Sambalá era o mensageiro do diabo, que naquela época agia através, vamos dizer, de palavras, para impedir do povo de Deus chegar a construir o que era motivo de vergonha e de humilhação. Então, quando ele soube que Neemias e os demais estavam construindo, edificando a cidade que estava destruída, olha o que aconteceu. Ardeu, edificamos o muro, ardeu em ira. Ardeu em o que, pessoal? Ira. O que acontece com o diabo hoje? Por exemplo, o diabo veio para matar, roubar e o quê? Destruir. Uma pessoa que está doente, quem que está agindo? Não, o diabo. Você não pode querer, apóstolo, mas eu estou doente, o diabo está agindo na sua vida. Não é Deus. Quem é causador da miséria? Hã? Quem é que destrói as famílias? Quem é que causa o problema no casamento? O diabo. Então, o diabo veio para matar, roubar e destruir. A fogueira santa, ela serve para poder trazer a revolta para a vida das pessoas que estão inconformadas, ou com pouco, ou com nada, ou com mais ou menos, está inconformado com a situação que está vivendo, que não está de acordo, não está, compatível aquilo que Deus promete para a nossa vida. Então o diabo, quando vê uma pessoa que se levanta contra ele, que se revolta contra a situação, que dá ouvido à voz de quem, pessoal? Deus. De Deus. Então o diabo arde em ira. Porque qual é o objetivo do diabo? É que eu, é que você, é que o obreiro, o membro, o candidato, o evangelista, o pastor, o bispo, venha ficar aceitando aquela situação, sendo escravo dele dentro da igreja. Você vê que essa era a condição que Faraó queria dar para o povo de Israel. Ele falou assim: ó Moisés, pega o povo, vai lá, adora o Senhor lá, mas não vai muito longe não. Não precisa vocês saírem do Egito para adorar o seu Deus. Você pode estar certo. Se Moisés chegasse para Faraó e falasse assim: olha, você pode fazer um tabernáculo para a gente poder adorar Deus no tabernáculo? Você pode fazer um lugar de adoração para a gente aqui no Egito? E o povo de Israel continuar escravo? Você pode estar certo que Faraó iria aceitar esta proposta, porque esse é o objetivo do diabo. É que a pessoa saia do mundo
e venha para a igreja e continue sendo escravo dele. Porque o diabo vai continuar mandando naquela vida, e o que vai acontecer? Chega uma hora que a própria família da pessoa fala assim, poxa, peraí, você fala tanto que esse Deus é grande, tanta coisa maravilhosa, sua vida não acontece porcaria nenhuma. Você é um fracassado. E a pessoa não vai crer nesse Deus. E nunca vai chegar até Deus porque você não chegou ainda. Porque a sua vida não mostra isso. Então essa é a revolta do diabo. Quando vê uma pessoa insatisfeita, inconformada, revoltada, e a pessoa parte para uma decisão, não é uma decisão de sair da igreja não. Não é decisão de fugir não, de ficar contra Deus não. A decisão de lutar com as armas que Deus tem para ela. E qual a maior arma que Deus tem para a gente? O sacrifício. Não se fala de fé sem o quê? Sem sacrifício. Não se fala de heróis da fé sem sacrifício. O sacrifício é a maior arma que nós temos contra o diabo, para vencermos ele. Tudo na vida, tudo requer sacrifício. Quem quer conquistar, quem quer vencer. É igual aquela história, fique rico em casa, trabalhando em hora extra. Se o camarada soubesse, ele não faria isso para ficar rico? Sim ou não? Olha, você vai, por exemplo, você vai ganhar na loteria, diga-me como, que eu tenho um segredo. Peraí, se ele soubesse, ele não jogaria para ficar rico? Olha, fique magro comendo. Você já viu alguém ficar magro comendo? Então quer dizer, é tudo mentira. Não existe conquista sem sacrifício. É tudo conversa. E tem cristão, tem pessoas que estão na igreja exatamente sendo enganados pelo diabo, com essa historinha de que não precisa sacrificar para vencer. Então quando a pessoa toma a decisão de partir para a briga, de entrar realmente com corpo, alma, espírito e coração para a briga, então, meu amigo, o diabo fica irado com essa pessoa.